When I was so broken hearted, love wasn't much of a friend of mine. So listen, all I want is someone I can't resist. I know all I need to know by the way that I got kissed. I was crying when I met you. Now I'm trying to forget you. Your love is sweet misery. Yeah. Now there's not ever breathing room between pleasure and pain. Yeah, you cry when you're making love. Must be one and the same. 'Cause what you got inside, and when your love should stay. Yeah, our love, sweet love, ain't love till you give your heart away. When I cried, I was crying when I met you. Now I try to forget you. Do what to do. Down on me. Que isso, Tom? Uau, Tom! Vem cá, olhando para aquelas cadeiras ali, qual é a cadeira que você acha que está precisando ser trocada por um clima mais rock and roll? Se fosse pra colocar um pouco mais de rock and roll, talvez eu escolhesse a nega. Tá bloqueada, nega. Nega. João, o que você tem para me dizer? Eu acho que ele entregou o que ele se propôs a entregar. Mais rock and roll que isso, só se ele quebrasse a guitarra e tacasse fogo, né? Acho que você entregou. Parabéns, rock and roll. Léo. Ele sabe o que faz, ele sabe fazer rock. Me chamou a atenção a sua digital também. Eu gosto disso de personalidade, porque a tendência de você fazer... quando você está nessa esfera do hard rock, é difícil, às vezes, você diferenciar, né? E você colocou uma digital muito forte. Gostei, o drive é diferente. Tom, esse programa tá muito difícil. Tá bom, Tá Aline. ficando cada vez mais complicado. Tom, eu concordo com o que os dois falaram. Você é o rock, sentiu o rock aí em você, sentiu um pouco de insegurança, mas nada que deponha contra você, porque você é realmente muito bom. Muito obrigado. Para ter uma batalha, o Tom precisa de 3 círculos azuis aqui em volta da gente. Então, eu vou pedir para vocês, adoráveis jurados, por favor, votem agora. Agora você acha, então, que vai ficar só rock and roll ali agora? Acho que vai ficar só. Essa é a questão. E por isso você acha que tem que dar não pro cara? Não falei que eu vou dar não, só não quero Tá levando... pensar assim. Votação dos jurados encerrada. Lembrando que se existir uma batalha, nós temos apenas Santaella e Léo. 2 cadeiras de peso. Nós estamos prontos para saber o que os jurados decidiram, certo, Tom? Estamos ansiosos para ver os nossos 3 círculos azuis aqui no chão, porque a nossa plateia está querendo uma batalha. Você de casa que está tuitando, pode tuitar e falar o que você está achando do nosso programa, se você também quer uma batalha. E o primeiro é... azul! É claro que é azul! Um azul bonito e a gente quer batalha. A banda também quer batalha, banda? Se amarraram, né? Deve ser roqueiro. Então vamos lá, a banda também quer. Vamos para os nossos círculos. A gente quer mais 2 círculos azuis, é fato. A gente quer, a gente quer, a gente quer, e a gente quer, a gente quer, e a gente... Mais um azul no chão. Jurados, vocês vão me dar mais um azul, não vão? A gente quer batalha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nós queremos mais um azul, porque a gente quer batalha, a gente quer batalha, a gente quer batalha, a gente quer... E...
Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.